we have the yellow crystal, we can bring color back to all the yellow things in the Crystal Kingdom. But we need to find all four crystals to get all the colors back. Vamanos! Where do we go next, Dora? Next, we need to find the green crystal. Let's check map to see where it is. Say map! Say map! Dora has collected the yellow crystal from the Dragonland story. Dora needs to find the green crystal next. Where does she need to go to get the green crystal? Move the left analog stick to choose where Dora should go. And press the X button to select it. Right! The green crystal is in the Butterfly Cave story. Where do we need to go? Butterfly Cave! Right! We'll have to find more pages so we can jump into the storybook and go to Butterfly Cave. Right, Dora? That's right, Boo. Let's get looking. Vamanos! Olá, amigos. Bem-vindos. Oh, no! Those black clouds are blocking the way. Press the X button to bring out the shiny shield. And then move the left analog stick left and right to shine light on them and send them away. Super mega like, subscreva, ativa o sino das notificações. Dora, salva o reino de cristal. Temos de encontrar os cristais de cor para salvar o reino de cristal. E agora temos de encontrar a caverna da borboleta. Uou, este escudo apanhamos no último episódio. Isto está a ser bem útil. Ah, pois. Olha, mais uma nuvem. Lutámos contra um dragão malvado. E conseguimos ficar com o escudo do cavaleiro que estava a lutar contra o dragão. Nós ajudámos a situação para veres Careful, como é que foi. That gap is too big to jump over. Dora can use the floating crystals. When she is near one, press the X button to help her jump to it. Para veres como é que foi, super mega like. Subscreve, ativa o sino das notificações e vai ver a playlist que está aí com o link na descrição. Bora! Aí consegues ver tudinho, não vais perder nada. Ah, pois, já sabes, temos de apanhar estas moedinhas. Fiquei aqui agarrado na lama. Bora. Let's ride this big basket down. Ok. When Dora is near the big basket, press the X button to jump in. Then rotate the left analog stick in a circular motion like you're turning a crank. Ok. Saltar para o cesto e movimentar o analógico. Tipo, no sentido dos ponteiros do relógio, não é? Aqui há cenas dentro. Moedas, ui! Bora subir as escadas. Estamos no emulador da PlayStation 2 a puxar este jogo espetacular de Dora em 4K. Ah, pois é. Oh, aqui há uma nuvem. Vamos desbloquear isto. Ok, tipo na nuvem. Não sei se. Oh, espantalho! We need to bring its color back. Let's use the yellow color crystal. Ok, vamos usar o cristal que já apanhámos no episódio anterior para dar cor ao espantalho. Press the X button and then move the left analog stick left and right like you're coloring. Pimba, espantalho, já estás todo colorido. Bora, segue. Aqui também há coisas escondidas nos cogumelos. Olha. Ok, tem de ser assim. O salto por baixo da moeda não resolvia nada. Agora vamos voltar atrás. Porquê? Porque havia aqui coisas que nós não apanhamos. Só o Boots é que consegue passar dentro destas pedras. Não sei como é que eu vou lá em cima, meu. Mas havia lá muitas coisas em cima. Hum.
Não vi escadas, não vi nada. E aqui é para mandar para baixo. Ah, assim está bem. Vai, Boots. Aqui dentro. Isso. Olha aqui no arbusto. Ok, deixei lá uma moeda, mas também acho que não vai ser importante. Normalmente moedas até há bastantes. Ok, vamos andar no cesto. Olha, olha. Aqui há coisas escondidas. Ah não, é para dar cor. Vou usar o cristal amarelo para dar cor. Porque tudo está a ficar sem cor, não é? Os cristais foram roubados. Ok, para baixo. Não se consegue passar ali. Vamos subir as escadas então. Porque lá para baixo na caverna também já passámos, não é? Cofre, normalmente tem coisas boas. Isso. Entretanto, temos as páginas todas que precisamos para ir para o reino da borboleta para recuperar mais o cristal. E eu acho que é o verde, não é? Eu acho que é o cristal verde, amiguinhos. Alguma coisa escondida nesta árvore. Press the X button. Then move the left analog stick back and forth to help Dora shake out anything. Ok, temos de abanar a árvore para ver o que é que está lá atrás. Isso, viagem rápida. Super Dora. Parecia tipo, super homem, super Dora, não é? Como é que eu vou ali atrás? Tenho que ir lá atrás. Tem de haver alguma cena que me mande lá para trás. Ok, o que dá para descer também dá para subir, não é? Fica para dar à manivela. Ok, aqui é dar cor. Ah,
Ok, aqui é abrir cofre. Boa, boa, já passamos lá em cima. Aqui nas escadas temos um cristal. E agora vamos poder seguir em frente, porque aqui já fizemos tudo. Ah, merda! Ok, bora, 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 bora. Flor em flor. Mais uma página para o livro. Aqui. Aqui deve estar uma página. Ai não, caraças. Falhei uma moeda, meu. Quem é que estava à espera que era preciso saltar? Ok, aqui estava uma página do livro. Ali temos caminho lá em cima, temos caminho cá em baixo, portanto há que ver os dois caminhos, não é? Ok, aqui não se pode ir mais, portanto, fixe, é para cima. Cor? Mais uma página do livro. Alguma coisa escondida por trás desta cascata. Boa. Onde é que está a entrada para esta caverna? Está aqui em baixo. Está aqui. Ok, já apanhamos todas as moedas necessárias. Ok, portanto, moedas já não precisamos chatear muito mais a apanhar moedas. Agora o que nós temos é de encontrar o resto das páginas que faltam, não é? Bora. Não consigo chegar lá em cima. O que é que há aqui? Páginas nada, não é? Yeah.
Temos de ter aquele cristal. Aquela passagem que eu há bocado tentei saltar, não é? O cristal, aquela passagem que eu há bocadinho tentei saltar. Ok, dar cor aqui. Agora deve começar a sair sempre páginas, quase, digo eu, não sei. Já, página. Será que aqui está outra? Não, aqui não vai estar outra tão perto. Oh, também não precisava de mais. We found another stack of pages. This will be enough to use the storybook to go to the Ok, não apanhamos todas as páginas, mas temos páginas suficientes para arranjar o livro de histórias. Afinal, apanhamos as páginas todas e eu não digo por elas. Ganhamos um sticker, normalmente só se ganha um sticker quando apanhamos as páginas todas. Ok, bora atrás do cristal verde. Aí vamos nós para a caverna da borboleta, atrás do cristal. Let's... pensei que íamos perguntar ao mapa. Pensei que íamos perguntar ao mapa. Normalmente o mapa é que sabe tudo. Aquela borboleta parece triste. Aquelas borboletas fugiram da gruta das borboletas. Por isso é que ela está triste. Ok, temos de as levar de volta à gruta. Ela vem, ela vem. Excelente! We can swing across the vines these butterflies are holding. Gracias, mariposas! If Dora touches a butterfly vine while she's jumping, she'll grab on. You can make her jump off again. Ok, agora vamos fazer Tarzan. Dora Tarzan! Ok, já temos duas borboletas. Três. Ok, não, por aqui não dá. E eu quero lá ir atrás, pode ter ficado alguma borboleta para trás, não é? E depois fica tristinha. Caraças! Tipo, não vou apanhar nada, não é? Já vi. Mas dou aqui mais uma voltinha. Skates. De patins em linha. Não é de skates, nada. Ok, aqui já estive.
Bora, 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 bora. Caraças, agora é subir. Ok, mais uma borboleta. Entretanto, devemos ter todas, não é? Parece-me que só falta tipo uma. Adora cada vez salta mais longe e mais alto, meu. Bora para cima. Vai, Dora, vai, Dora, vai, Dora. Ok, aqui está. Temos de ir por baixo porque ali está a pedra, vai dar grande, não dá para passar. Ok, ali aquele cogumelo já vimos. Não conseguimos subir este grande penhasco. Temos de fazer crescer as plantas. Ok, backpack, backpack. Dora's looking for something to help the flowers grow. Não é um chapéu, não é uma pá, mas sim um regador de água. And press the X button to select it. Eu já sei qual é. É este. Perfecto! Dora can help the flowers to grow big with a watering can. La regadeira! A regadeira! É uma regadeira! Delicioso! Mas há duas cores. Only has a little water. We need to be careful and water just the right flowers. But which ones? Dora, I can tell you which flowers to water. Ok, temos de regar apenas water as flores certas. La flor azul. Find the blue flower. Há tantas. Help me water the flower. Move the left analog. Red flower. Agora é a vermelha. Roja. Find the red flower. Water the flowers with me. Aqui, deixa só ver, tipo, eu queria ver se havia alguma coisa para aquele lado, mas tipo, não, nem dá para ver. Water the yellow flower. Agora a amarela, a amarela, flor amarela, amarilha, a flor amarilha. Uou! Ok, aqui não há mais nada. Pois não. Ha!
Olha a caverna! Está um cogumelo, meu, escondido, quase nem dá para ver. Não, eu queria ir ali no salto, meu. E abre. Boa, está, bora. Está quase as moedas todas. Quer dizer que também podemos estar quase a chegar ao fim aqui da caverna, não é? Ok, bora, bora. Isso! Tipo, deve faltar uma moeda. E a última moeda que me falta está aqui. Não, é esta. Uhul, temos as moedas todas. Passamos pela caverna das borboletas. E agora vamos andar num cavalo. É o Pegasus. Pegasus, press the X button to jump on. Fuck. Bem fixe. As borboletas que nós já tínhamos todas há muito tempo, mas continuam a aparecer algumas. E eu assim salvo todas. Oh, cascata. Cascata tem coisas boas sempre.
Mas eu também não preciso de mais moedas, nem mais boletas, acho eu. Era, vocês sempre a subir! Se esta corda apartadora cai lá em baixo, como que era? Vocês ficam todas esfaceladinhas. Ok, isto é seu fim, não é? Vamos estar a chegar perto da borboleta. Temos o sticker das borboletas por termos encontrado todas as borboletas que eram necessárias. Caraças, e agora? Cristais. Vamos chamar a princesa para nos ajudar. To free the caterpillar and open the way, light the cave as bright as day. We can light the cave by moving these crystals to bounce the light. I can tell you mover os cristais para dar mais luz dentro da caverna. To the correct crystal and press the X button to select it. Move the circle crystal. Ok, primeiro mudar um cristal redondo. Help me move the crystal. Move the left analog stick back and forth to help move the crystal. Move the triangle crystal. Which one is the triangle crystal? Também é fácil porque é onde está. Era sempre fácil, não é? Mas ainda é mais fácil porque está a luz a apontar para lá. E eu nem vou comentar agora, não é? Agora é o quadrado. Square, quadrado. Um homem estranho com uma varinha mágica e um cristal escondeu o cristal num casulo. Here they are. Which cocoon should we look in? It was the cocoon with the number 2. É o casulo com o número 2. And press the X button to select it. Which cocoon has the number 2? Encontramos o cristal verde. Ok, bora para o reino de cristal. Eles vão me dar alguma coisa por ter ajudado. Umas asas. Uou! Umas asas! Adoro, agora é uma borbodora! Oi, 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 oi! Ah,
Ui, ui, aí vamos nós. Colina abaixo. Ah, se carregarmos no X vamos mais rápido. Tipo, ela deixa de bater as asas. Bem, amiguinhos, parece que chegamos ao fim. Super mega like, o cristal verde é nosso. Adeus e até ao próximo. Fui!